Kia Sportage 2014 2.0. Esse carro chegou pra gente aí com barulho no motor. Fomos fazer o diagnóstico. Era bomba d'água. Aqui tá a bomba original, correia que vai entrar. Bomba d'água desse carro apresentou folga e começou a dar perca de líquido de arrefecimento. A gente vai estar efetuando a troca aí. Bomba d'água da Kia Sportage aí removida. Vocês podem observar que ela já apresentava aqui, ó, vazamento pelo selo e uma corrosão aqui. E esse cliente reclamava que esse carro fazia barulho no motor quando ligava. O Lucas vai estar girando aí para vocês verem de onde que é o barulho que era proveniente da bomba d'água. Esse barulho aí que apresentava. Então agora a gente vai estar entrando com a bomba d'água aí original, correia Poliv original e líquido de arrefecimento da Tirreno aí para entregar esse carro em perfeito estado para o cliente. Kia Sportage, serviço da bomba d'água aí finalizado. Esse carro aí a gente trocou a bomba d'água devido a vazamento e barulho. Trocamos a correia Poliv e troca total do líquido de arrefecimento. É isso aí, galera. Precisando de serviço especializado em Hyundai e Kia, só entrar em contato conosco aí. Vig Car Serviços Automotivo.